Alô, pessoal, tudo bem? Ralf Peter com vocês novamente, programa Livros em Revista, que vai ao ar pela nossa BCC Television, toda segunda-feira, às 19 horas. E sempre tem, sempre o firme propósito de levar até vocês bom entretenimento com um elevado teor de cultura. Desta feita, não será diferente. Nós temos aqui um convidado fantástico, com acho que 130 e tantos livros, 123 livros escritos. Não sei se esse que nós vamos falar agora é o 124º. Ele escreve sobre variados assuntos. Ele viajou pelo mundo todo, escreveu sobre diversos assuntos. Desta feita, um assunto diferente que eu nunca havia visto da parte dele. Ele escreveu um livro chamado Storytelling, Cativando com a Narrativa. Um livro muito interessante, muito ilustrado, bastante vivo, para quem gosta de arte, de cinema, fotografia e coisas do nosso mundo. José Antônio Ramalho, nosso conhecido, mais conhecido no mundo artístico como Ramalho, simplesmente Ramalho, receba por gentileza os nossos agradecimentos pela aquiescência do convite, porque eu sei que você é bastante requisitado. Muito obrigado por ter nos favorecido com essa honra. Eu que agradeço, Ralf. Você é uma das pessoas que a gente tem no coração aqui, sempre divulgando lançamentos de livros, nossos livros, enfim, nos acompanhando aí. Acho que a nossa primeira entrevista foi em 2007. Já 2008. Fizemos. Já faz você, algum tempo aí. Já faz algum tempo. Não, você é um homem de televisão, de rádio, de livro. Esse é o seu 124º ou é o 123? Esse é o 123. 123. Ah, puxa vida, mas. É, errou. É, mas tão pouco. O 124 já está em produção também. Não se e qual é o tema do próximo? Ele é voltado para a comunicação também. Também. Agora... Durante a confecção desse livro de storytelling, a gente viu alguns nichos de mercado que estão muito mal atendidos, ou não bem atendidos, diria. Então, a gente está focando também nesse próximo nicho que a gente reserva um segredinho por enquanto. É, vamos manter o segredo. E já desde já desejamos todo o sucesso, que eu sei que absolutamente você o terá, que você merece. Eu fiquei impressionado com o livro, muito bem impressionado, porque você é didático, certeiro, e mostra as coisas que estão ao nosso redor e consegue explicar sem chamar a gente de bobinho, sabe? Você explica direitinho sem chamar de bobinho. Agora, me fala uma coisa. Como é que você consegue ser tão assim, eclético? Você fala de gastronomia, turismo. Eu me lembro que você fazia um programa até de turismo na televisão, junto com aquele moço feio, horroroso lá, sabe? É, o Álvaro Garneiro, né? Que as meninas não gostam, é uma coisa louca. É. Como é que você traz ao mundo um livro com este teor, neste caráter e absolutamente impressionante? Muito bonito, muito gostoso, porque ele ilustra a gente, ele ilustra a pessoa que lê, dá muitas dicas, ensina, tem coisas aqui fantásticas. Por gentileza, conta qual é o nosso segredo aí, o que tem no livro também, naturalmente. Bem, primeiro, por que eu escrevi esse livro? Porque eu sou um eterno curioso. Então, eu sempre estou atrás de novidades ou tentar resolver dúvidas que me surgem. E eu comecei, você sabe, como um escritor técnico, minha formação é análise de sistemas. Eu comecei a dar aulas de informática, chamava informática e não TI, né, no passado. Não existiam livros em português sobre qualquer assunto de informática, isso nos anos 80. E, então, eu escrevi uma apostila para dar um curso, né, chamava WordStar, era o processador de texto mais popular na época. Uhum. Essa apostila eu mostrei para a editora gostou, eu refiz como um formato de livro, e, a partir dali, foi uma sequência. Né? Eu efetivamente me encontrei como uma pessoa que gosta de compartilhar o que aprendeu. Então, foram 94 livros de tecnologia, desde aquele primeiro. E, no meio do caminho, eu viajava muito para congressos de tecnologia,
Eu passei a ser jornalista, eu escrevi para a Folha de São Paulo, Estado de Minas, revista Info, Exame. Durante essas viagens, eu fazia fotos, era meu hobby, e comecei também a escrever sobre os destinos. Aí comecei a escrever sobre fotografia, lancei alguns livros de fotografia didáticos. Então eu fui agregando o que eu conhecia e transformando em livros. Então, teve livros didáticos de fotografia, livros de viagem, sobre viagem. E isso sempre vai me colocando coisas novas na minha frente, que desperta a minha curiosidade, e eu procuro, né, aprender. E quando eu me sinto confortável naquele conhecimento, eu falo: agora é hora de compartilhar. E eu não me dei conta disso, que eu era um storyteller. Um amigo meu, conhecido meu, um dia falou assim: Ramalho, você é o maior contador de história que eu conheço. Você conta história de informática, você conta história de viagem de bicicleta pelo Himalaia, você conta história. Você tem um livro que é o Amar.com, que é relacionamentos na internet. Você é um contador de história. Eu nunca tinha me visto dessa forma, mas realmente tenho essa característica. E aí eu comecei a olhar livros sobre storytelling no mercado. E via algumas características comuns a todos esses livros e notei algo que para mim assim me incomodou como um leitor, né? Eu comprei vários desses livros. Esses livros, eles são eminentemente teóricos. Esses livros dão conceitos, são livros ótimos, mas eu sentia, falei: mas quem está lendo isso aqui não tem a prática, não põe a mão na massa. E se você só aprende esse tipo de coisa ou só melhora praticando. Então, eu propus. Meu livro, ele não fala de nenhuma novidade, porque storytelling é a coisa mais antiga da humanidade, né? Storytelling, numa tradução literal, é contar histórias. E assim como o marketing, que virou marketing, você não tem marketing em português, né? O marketing em português, a palavra marketing em português é marketing, né? E ficou o nome storytelling, né? Se popularizou como storytelling, que nada mais é do que contar histórias. Mas não é contar histórias de qualquer forma, é você usar técnicas que vão despertar as emoções, os sentimentos e transformar a informação em algo palpável e que fique guardado no coração e na mente das pessoas. Então, esse foi meu objetivo. Então, durante o livro, eu resolvi que ele teria 24 capítulos, iria abordar o histórico do storytelling, as técnicas milenares que são usadas desde a antiga Grécia até hoje e que funcionam perfeitamente para você contar a história. E como aplicar isso no século XXI, né? Que a pessoa fala: ah, mas essa história aí da jornada do herói, que é uma das técnicas narrativas, vale para ficção, né? Para você contar contos, tal. Mas e no dia a dia? No dia a dia ela se aplica perfeitamente. Você pode usar essa técnica narrativa, técnicas narrativas orientais, para contar histórias corporativas, para contar a história da sua vida, para contar. Você pode transformar o seu currículo numa história e não num monte de informações cronológicas sobre as suas competências. Isso a gente aborda no livro também, né? Como vender a sua história, baseado em tudo que a gente viu. E em cada final de capítulo, você deve ter observado isso, a gente faz uma proposta para a pessoa desenvolver um exercício, um trabalho, uma atividade. E é tão forte esse meu comprometimento que isso funciona, que no final da introdução do livro, você pode ver lá que tem um termo de compromisso do leitor com ele Sim, mesmo, não é? achei ótimo isso. Eu Achei faço: muito bom. eu, espaço para o seu nome, me comprometo comigo, tá, a executar o que o autor propõe para melhorar o meu conhecimento e aprendizado. E eu acredito que só assim funciona, senão ele vai ficar um livro, né, Sim. conceitual. Então você lê, você aprende um conceito e você aplica. E nós desenvolvemos isso ao longo do livro. História, a gente pensa: ah, contação de história é verbal, coisa que você conta para criança, coisa tal. Não, não é. Você tem que usar o storytelling em todas as áreas do seu conhecimento. Então a gente vai usar o storytelling escrito, que você precisa escrever para contar uma história, para apresentar um projeto. Você tem apresentações audiovisuais, onde você precisa usar imagens e outros elementos gráficos. Você tem o storytelling fotográfico. Você pode usar a fotografia como instrumento de storytelling. Você pode contar uma história inteira com uma fotografia, uma pequena série. Vídeo. Vídeo se tornou extremamente popular. Nós estamos aqui, né, falando através de vídeo. Então, eu ensino técnicas para transformar
a tua captação de imagem com celular em algo hollywoodiano, sem ser pretensioso, mas a gente conta a nossa história, a gente mostra nas redes sociais, o nosso dia a dia de uma forma muito tubular, com uma visão única, de uma única direção. E o que eu proponho no livro é que você conte a sua história de uma forma cinematográfica. E pode parecer muito grandioso, mas não é. Com pequenas técnicas, o tempo que você gasta para produzir qualquer captação de imagem que você faz com o seu celular, que existe um capítulo inteirinho sobre isso, você pode transformar algo ordinário em extraordinário. Essa é a proposta. Trazer para nossa realidade, século XXI, ferramentas disponíveis que nós temos para contar histórias cativantes. Não, e você conseguiu essa proposta falando que eu adoro fotografia, mas sou incompetentíssimo, alguns zeros à esquerda, não consigo, apesar de gostar. Porém, eu comecei a ler o livro, você me mandou o livro que é a semana passada, né? Isso. E eu comecei a ler o livro para justamente fazer o programa, que é o meu costume, e de fato ele instiga, ele entrega uma série de ferramentas que você pode utilizar no dia a dia, sem muito problema, e você esclarece devidamente. Agora, ao ensejo, existe um público específico para o teu livro ou qualquer curioso como eu, por exemplo, poderia aproveitar dos bons ensinamentos que você traz no livro? O livro ele não tem restrição. Se você é um profissional, ele vale para profissionais de exatas, humanas e biológicas. Você, como médico, pode aproveitar o livro para se comunicar melhor com seus pacientes em diversos níveis, né? Médicos são profissionais que deveriam ser ótimos contadores de história. Isso aumenta muito a empatia, né? Sim. A ligação entre o paciente e o médico. Se você é um arquiteto, você precisa vender o seu projeto para um cliente. Então, se você desenvolver uma história, contar uma história que envolva o cliente, as emoções, a história daquele projeto, o cliente vai se sentir muito mais valorizado. Se você é um maquiador, né, eu tenho um amigo maquiador, ele foi meu piloto de provas aqui do livro, assim, também. Ele falou: Ramalho, é incrível, né? Como é que eu posso usar o storytelling para criar uma maquiagem, né? E como eu posso fazer e juntar isso com o meu cliente e valorizar, ele se sentir empoderado. Então, o livro realmente ele é. Se a tua necessidade é se comunicar melhor, o livro é para você, sem restrições de área de atuação. Não, e o interessante é que quando a gente fala ou pensa em comunicação, a gente pensa só na oratória, né? Sim. Como se fosse um discurso ou coisa do gênero. Você desmistifica um pouquinho isso, pouquinho não, bastante, eu diria, trazendo justamente esta possibilidade de você fazer passo a passo, tornar qualquer história, qualquer coisa que você queira comunicar e com quem queira comunicar-se, de maneira tranquila e bastante, como você bem usou o termo, bastante empático, né? Ou seja, você fala, todo mundo entende e vai receber a tua mensagem com mais, digamos assim, com os braços mais abertos, com a mente mais aberta, porque vai ver e entender. Eu acho que essa é a proposta, né? Você vê, ouve e entende, não precisa explicar. Sim, com certeza. Desculpe. A gente procura não usar nenhum jargão. A linguagem do livro é bem coloquial, porque a comunicação tem que ser coloquial, né? É claro que a gente tem, quando vai se comunicar, um dos segredos do storytelling é você saber quem é a sua audiência e qual a linguagem adequada para aquela audiência. Não adianta você falar de algo que a audiência não está entendendo usando uma linguagem inapropriada para aquela audiência. Dentro de uma empresa, por exemplo, se você faz uma reunião no final do ano com todos os funcionários para dizer como foi o desempenho da empresa durante aquele ano, a linguagem de quem apresenta tem que ser diferente da reunião que é feita com a diretoria para mostrar os mesmos resultados. São conversas e níveis de detalhamento que são diferentes. A informação é a mesma, mas se você usar aquele jargão que você usou para apresentar para a diretoria para a reunião de final de ano com todos os funcionários, não vai funcionar. Porque tem gente que não tem o conhecimento, né, para entender aquilo. Eu acho de fundamental importância você. É a primeira coisa que eu falo para os clientes que me procuram quando querem escrever um livro. Qual é o público que você quer atingir? Então você vai fazer uma historinha para criança, não adianta você usar rococó,
termos parnasianos, que você não vai vender o teu livro, porque ninguém vai entender. O coitado que comprar o teu livro vai ter que jogar, ou vai te incomodar muito pedindo informações. Meu caro Ramalho, infelizmente, o nosso tempo, você sabe, você é um contador de histórias, sabe que a gente tem que ser muito conciso, muito claro, claro, muito prático, porque hoje o público já não quer nos ver por muito tempo. Não, com certeza. Então, eu quero mais uma vez, além de te desejar todo o sucesso do mundo que você merece, deixar as portas e janelas abertas para todos os teus próximos livros e que venham muitos, bastante, que eu não consigo imaginar você com um livro que não seja interessante, porque você tem esse dom. Não, é verdade. Você, não, falando sério, eu sei que é chato ouvir isso assim de corpo presente, mas você tem o dom da escrita, o dom da percepção e fazer com que as pessoas percebam o que você está querendo transmitir. E isso, efetivamente, meu caro Ramalho, não é para qualquer um, acredite. Eu tenho que fazer isso o tempo todo, eu não consigo. Eu fico muito contente de ouvir de você, uma pessoa que entrevista tantas pessoas, que lê já tantos livros, mas eu confesso assim, que eu acho que talvez o segredo disso é a paixão com que eu faço. Eu não escrevo nada sobre um tema que eu não esteja apaixonado por ele. Então, eu acho que isso... Eu diria assim, para você ser um bom comunicador, você precisa colocar palavras que vêm do seu coração e revesti-la com o seu conhecimento, com a sua razão. Então, talvez esse seja o segredo. E me despedindo, eu deixo o meu site, que é o site do livro, é o storytelling.ramalho.com.br, onde eu fico à disposição para esclarecer qualquer dúvida e contar algumas histórias, e vocês também me contarem alguma história por lá. Peter, tá, perfeito. Muito obrigado, mais uma vez. Não, não tem nada. E nós é que agradecemos a tua presença, mas você enriqueceu em demasia o nosso espaço, que é bastante modesto, diga-se de passagem, para te receber. Muito obrigado mais uma vez, todo sucesso do mundo, e que as forças benfazejas sempre te mantenham assim, para cima, claro, e principalmente bastante modesto, que eu sei que você é. Felicidade, obrigado, boa sorte. Tchau, até tchau. Até mais. Tchau. Bom, nós conversamos com esse moço fantástico, o Ramalho, que é José Antônio Ramalho, conhecido no mundo artístico, literário, como simplesmente Ramalho, e trouxe ao mundo o Storytelling Cativando com a Narrativa, um livro que serve para empreendedores, jovens, estudantes, profissionais de rádio, TV e fotografia. Olha, serve para todo mundo cabe aqui numa boa. Valeu, pessoal. Muito obrigado pela presença, paciência. Até a próxima semana. Tchau, tchau. Felicidades.